eles, não, nós somos os cavaleiros e tal, nós estamos aqui da nova ordem, nós estamos aqui esperando a nave mãe que vai passar aqui, vai nos pegar. Nós vamos ser abduzidos. E ficaram esperando aí. É. Aí a nave mãe não veio, tu acha que ela deve ter passado. Batido.